Fala galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Deixa eu dar uma dica muito importante pra vocês. Se tivesse o carro aí, tá com esse barulho esquisito aí, pode ser rolamento do alternador do seu veículo, tá? Não importa o veículo, pode ser qualquer veículo. O meu aí é um Fiat Marea, tava com esse problema aí, troquei o rolamento do alternador, e parou o barulho. Todos que eu até hoje eu vi foi rolamento do alternador. Fica preso na carcaça, né? Principalmente os Fiat Palio aí, Fiat Marea, geralmente acontece isso aí. Pode ser qualquer veículo também, se quiser tirar uma dúvida com o mecânico, mas já vai na certeza quase que vai ser isso aí. O rolamento do alternador estragado, comendo na carcaça. E dá esse barulhão aí, o mecânico muitas vezes se leva no mecânico aí, o mecânico fala, mas pode ser cabeçote, comando de válvula tá batendo, que não sei o que, não. Primeiramente vê os rolamentos aí, tá? Muito obrigado. Deixe seu joinha, deixe seu ok aí, tá bom? E agradeço bastante.